gente vai acompanhar a luta, primeira luta aqui na nossa transmissão do SSF, organizado pelo mestre Vinícius Reviravolta. Primeira luta, a gente vê aí o Diogo Cara de Cobra do corner azul e o de vermelho aí atacando agora o Edmilson Caicai. Ao meu lado ele, André Bicudo, para os comentários. André, o que você está vendo nessa luta? Os dois já começaram bem ativo, né? Fala, Edson, pessoal de casa. Estamos aqui no SSF, expectativa de um evento muito bom. Os dois não estão economizando, indo para cima, né? O Edmilson Caicai, que é um cara que é da peso pesado, muito forte para a categoria, pegando um adversário bem forte também para essa categoria. E agora o Edmilson aí tentando encaixar uma guilhotina ali, o Edson. É, o Diogo tá tentando ali, o Edmilson, desculpa, tentando encaixar a guilhotina, mas tá posturando bem, né, o Diogo? Tá conseguindo a defesa, saiu agora. Tenta agora o Diogo cara de cobra, esse apelido também, vou te falar. Complicado, apelido diferente aí do cara de cobra. Parece que é um lutador um pouco mais da trocação, né? O Edmilson é um cara que mescla muito bem. Opa! Que gancho! Agora vai uma pressão grande. Agora Edmilson cai. Chute fortíssimo! Agora vai pro lado e pode, acabou! Que espetáculo! Agora a pressão imposta pelo Edmilson Caicai aí da equipe peso pesado. Rapaz, ele conectou um gancho ali, Bicudo, a gente viu aqui de perto que conectou duro. E ali foi o início do fim já pro Diogo, hein? Não teve nenhuma chance. Sensacional a vitória do Edmilson Caicai. Eu que queimei minha língua aqui falando que ele começa um pouco mais lento o combate. Acertou um golpe ali no contragolpe de encontro. Um ganchinho que entrou, sentiu o cara de cobra que caiu. Tentou se levantar. Tomou um high kick, né? Um belo chute alto na cabeça. E aí foi só conferir no chão. O árbitro até demorou um pouquinho, né? Vendo se o cara de cobra voltava ainda pro combate. Mas uma bela vitória aí pro Caicai, que se recupera, né? Ele que vinha de derrota no último SSF, se recupera voltando com vitória. Um rapaz aí que tem muito talento, muito futuro, Edson. Olha, e realmente a gente vê agora que o Diogo está sendo atendido até agora e já está com um sangramento muito forte ali no olho esquerdo. E aquele gancho ali que ele conectou aqui na grade, meu amigo, aquilo ali machucou com uma barbaridade. E no último chute, né, Bicudo? Pegou na guarda, mas já estava muito cansado, já estava sentindo muito, né? Não teve nem como, mesmo na guarda, machucou mais ainda, né? Com certeza, o cara tomou um knockdown, né? Tomou um golpe fortíssimo. Ele ficou rocado, né? Como a gente costuma dizer, né? Tomou um rock ali, viu estrela, sentiu, bambiou. Quando ele tentou voltar, tomou aquele high kick e não teve como, cara. É, ele que é um cara mais da trocação. E o perigo é esse, né? Numa luta que os dois vão pra cima com tudo. Um jogo muito aberto, pode cair qualquer um dos dois. E o Caicai, que é um cara mais talentoso, com uma variedade maior de golpes. Ele tem um pouco mais de armas, né, no jogo dele em pé, acabou conectando. E bela vitória aí desse rapaz, que tem muito futuro, viu, da equipe peso pesado. O Caicai, pelo menos nessa luta, a gente acha que talvez possa mudar pra derruba. É, ele tem um apelido meio exótico, né, meio esquisito, né? É, não sei porque do apelido, na verdade, vou até perguntar pra uma próxima transmissão aí, fico devendo pra galera. Deve ser fã do Neymar, pode ser? Pode ser, né, pode ser. Ou da seleção toda, olímpica, né, também. Vamos aí com o anúncio.